Please, Sabkarai, Sakarbai, Sakarbai. Sim, a imagem do Filipe tem cor, sim. E vamos ter que trabalhar já para o próximo rally conseguirmos nos apresentar. Mais uma boa prestação deste piloto, que aqui e ali. Sim, não faz sentido. Ah pá, não faz muito sentido. Obviamente que eu estou na luta pelo campeonato e este quarto lugar para mim foi muito bom porque eu sou o terceiro. Quarto lugar final para Sérgio Jesus com outro kart cross. Começou na prova espetáculo por proporcionar adrenalina aos adeptos presentes.
E estás querido, ir-me agora para aquele lado, ele é nervoso. Sempre a melhorar. Agora foi melhor, não foi? Penso que sim. Foi 4:31.4. E para o público que assistia à prova, o BRC ficou com alguns danos, não sendo possível a reparação no parque de assistências. E na trajetória encontrou um poste. A prova esteve parada durante muito tempo. Uma equipa da empresa de eletricidade deslocou-se ao local do acidente, pois havia... E também André Pereira com o BMW tiveram, digamos, um deslize no mesmo sítio. Uma vez mais as questões de segurança sempre em pano de fundo, porque o desporto automóvel...
Estou a sentir mal. O Romaia deve chegar para baixo. Estou melhor. Mas tinhas que filmar de lado para perceber o que é que eles estão a fazer. Sempre de lado, todas as mãos, a jogar. Compensou. Olha, tá, quem perder. Quem perder a raba o outro. Mas tu... Olha o couro! Sinto o couro! Olha, olha o teu telefone! Vê se te esqueces! Snacks. Faz parte do rally. Que? Filmes. Estás a frenar? Nem em câmara de luz, nem sua louca, estás a frenar, sua louca.